A banana foi protagonista no Festival Gastronômico de Ilhabela, mas olha, o prato ganhou uma receita especial com a presença do Masterchef Eric Jacquin. Cerca de 12 mil pessoas degustaram a fruta durante os 4 dias de festa. Um evento onde ela é a principal atração e preparada dos mais diversos sabores. Tem doce, salgada, drinks e até pratos feitos com a banana verde. Eu comi pizza margarita. E o que você achou, assim, dessa mistura? Combina. É que eu sou cuiabana, né? Então, banana da terra na minha terra é em tudo. Tudo vai banana da terra. Eu adoro banana. Adoro. Meu pai era brasileiro, comia banana com cebola em cima da comida, então eu adoro. Somando as 4 noites, 12 mil pessoas puderam provar as mais variadas e diferentes delícias feitas com a fruta. O evento também atraiu visitantes de várias cidades do estado. Este casal veio de Guarulhos especialmente para a festa. A gente não esperava, a gente chegou aqui e foi pego de surpresa, né? Muito, muito bom mesmo. Antes de ser uma cidade turística, cerca de 40 anos, Ilhabela vivia da agricultura com a produção de banana. E além de incentivar isso, o festival também movimenta a economia local. A nossa indústria aqui é a indústria do turismo. Então a cidade cheia é a garantia do emprego na pousada, no restaurante, no quiosque. É importante criar um calendário de eventos, fazer com que, mesmo num período não tão quente, porque no verão aqui lota, né? Mas nesse primavera, muitas vezes a gente tem alguns finais de semana que não é tão quente. Então a gente quer atrair o turista para cá para garantir o emprego das pessoas. Na praça de alimentação, 12 restaurantes uniram a banana à culinária caiçara. O do Fausto trouxe costela de boi assada com farofa e banana e banana flambada com sorvete de creme. O empresário resolveu repetir as mesmas delícias que ofereceu na primeira edição do evento. No ano passado, foram 375 pratos vendidos em 3 noites. Uma que a gente ajuda no fundo social, a gente parte da renda para o fundo social. E os pratos são muito baratos, então você, na verdade, é uma divulgação da casa. Então, em cima disso, a gente divulga a nossa casa, o que nós fazemos. Então, de cada 10 clientes, 8 procuram o restaurante. Exatamente por causa da divulgação que tem aqui. Um dos grandes destaques foi a aula show com o chefe Eric Jacquin, do programa Masterchef Brasil, exibido pela Band. Sabe que a banana, eu acho que é a fruta mais consumida no mundo. A banana tem em todos os países do mundo. É uma fruta que se guarda, que a gente segura bem em casa. A gente compra verde, ela fica madura em pouco tempo em casa. A banana é uma fruta maravilhosa. O francês ensinou o passo a passo de um lombo de porco com banana e molho de pimenta. Quem experimentou, aprovou. Teve a oportunidade de ver aquilo que a gente vê pela TV, né? Todo mundo acompanha o Masterchef, vê que é muito legal. Só que parece algo muito distante, né? E aqui a gente teve a oportunidade de comer algo de um chefe renomado, num ambiente bem agradável, preço popular, né? Então isso é o que Ilhabela acaba proporcionando pra gente, né? Além da gente morar no paraíso, ainda tem a oportunidade de vivenciar momentos como esse. Bem bacana. O Band Cidade termina aqui. Fique agora com Tony Blade, o Vale Urgente hoje apresentado direto de Taubaté. E ele vai trazer informações sobre as investigações da morte de um homossexual em São José dos Campos no mês passado. Uma suspeita foi presa. Nós encerramos com imagens da competição de aeromodelismo realizado esse final de semana em São José dos Campos. É isso mesmo. Universitários do Brasil e do exterior participaram do SAI Brasil Aerodesign, que acabou ontem. Um desafio para os futuros engenheiros. Excelente tarde para você. Até amanhã.